to it. Yeah. Yeah. Okay, stop. O pessoal que chega aqui a esta zona já é bem coisa. Isto deve pensar logo assim, que é bem isolada. Mas já fomos lá para o fundo, fogo. Está a pente, se calhar. Oi? Coelhos, há coelhos aqui. Ah, claro, claro. Lembras isso? É sempre que vimos. Aqui é mesmo aquele ambiente, andar. Vamos a ver? Vamos ver, vamos ver. Ah, já. Já. Está vivo. Aí está. Quarto. João, last part. O que é que achaste da expedição? Fosse aos 3h50.